meu calibre, com as rimas do estilo livre. Insane, a cabeça em crise, se os cana chegar me avise. Com as mina que tão no prive, isso é rap, não banalize. E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Aqui com vocês, galera, Bruno Alan para mais um vídeo. Bom, galera, e esse vídeo de hoje é referente a um glitch muito foda, galera. É um glitch muito foda aí que o meu amigo Danilo, mais conhecido como Dudu aí, galera, que tem o PSN dele aí, Biscoito Iraque, beleza, galera? E foi ele quem nos ensinou aí, galera. Então, o Dudu nos ensinou e eu tô repassando pra vocês, ok? Seguinte, galera, esse glitch é um glitch muito foda. Eu vou logo pedindo pra vocês aí, like, galera. Dê like nesse vídeo aí, galera, beleza? Que logo, logo estaremos trazendo muitos mais glitches, vídeos de glitches, beleza? Pra vocês aí. Galera, é o seguinte, esse glitch é um glitch pra você ficar imortal na sessão pública, galera, beleza? Sem mod menu, sem precisar de mod menu, beleza? Galera, é o seguinte, vamos começar mais ou menos assim. Primeiramente, você vai ter que carregar o seu personagem no modo online, beleza? Carregando o seu personagem no modo online, galera, você vai apertar Start, GTA Online, você vai sair do online, você vai pro offline, galera, beleza? E você vai precisar também, para fazer esse glitch, galera, de um amigo seu aí, um parceiro aí, para tá fazendo com você, junto com você, esse glitch, beleza? Bom, galera, então a gente tá descendo aqui já pro modo offline, beleza? Entramos no modo offline aqui, ó, já estamos descendo aqui da nuvem. Pronto, galera, desci aqui do modo pro modo offline, beleza? Agora, galera, é o seguinte. Eu vou lá pro nosso outro amigo lá, vou mostrar o que que o outro amigo vai ter que fazer, ok? Eu vou estar esperando ele aqui no modo offline. Eu vou pro meu amigo agora que tá no modo online e vou mostrar para vocês o que que ele deve fazer, ok? Então, galera, tô aqui com meu outro amigo que tá no modo online. Então, o que ele vai fazer? Aperta Start, galera. Ele vai aqui em serviço rápido. Criados pela Rockstar. A gente vai em corridas. E vamos escolher qualquer corrida aqui, galera, beleza? Eu vou escolher essa daqui. Beleza? Escolhi e tô indo pra corrida. Pronto, galera, entrei na corrida aqui. O que que eu vou fazer? Vou convidar aqui o meu amigo. Galera, eu acho que essa parte aqui não precisa, mas eu tô fazendo aqui porque eu fiz desse jeito e deu certo, ok? Convidei meu amigo, vou botar pra jogar. Vou botar pra jogar a corrida, beleza? Tô entrando aqui na corrida. Tá carregando aqui, ó. Beleza, galera, aqui, ó. O que que eu vou fazer? Só vou direto. Confirmar aqui, ó. Beleza? Cliquei pra confirmar. Cliquei aqui. Já vou começar a minha corrida aqui, ó. Beleza? Galera, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer a corrida aqui, ó. Primeiro checkpoint. Segundo checkpoint. Terceiro checkpoint, galera. Aqui, galera. Quarto checkpoint, beleza? Quarto checkpoint, o que que eu vou fazer? Vou apertar Start. Vou ir aqui em amigos. Vou convidar o meu amigo que eu quero fazer o glitch, ok? Que tá lá no modo offline. Ok? Convidei meu amigo, galera. Que vai acontecer? Vou ficar aqui tranquilo, ó. Convidei aqui, mandei o convite pra ele lá, beleza?
Agora eu vou lá pro meu amigo que eu mandei o convite que tá no offline, galera. Segura a onda aí que já já eu volto. Falou! Então, galera, tô aqui no meu amigo que vai fazer o glitch, na verdade, né? Que tá no modo offline. É ele que vai ser o favorecido do glitch, ok? Que vai ficar invencível aí na sessão pública. Galera, é o seguinte, tô aqui, meu amigo me enviou o convite lá da corrida, lá da sessão dele. Entrei na corrida aqui, ó. Olha só, galera, muito atenção nessa hora. Aceitei aqui, beleza? O convite dele da sessão. Olha, eu vou entrar. Vamos aguardar aqui. Olha lá. Estamos aguardando aqui a confirmação. Olha, ó. Você tem certeza que deseja entrar na sessão online? Ok, você vai clicar X, galera, aqui nessa parte. Beleza, galera? Então vamos lá. Cliquei X, vai vir uma outra mensagem, galera. A partir dessa outra mensagem que chegar, você vai contar até 20, ok? A mensagem chegou, você conta até 20, galera, beleza? Vamos aguardar aqui, carregar. É um pouco demorado mesmo, mas vale a pena, viu? Beleza, vamos lá. Ok, galera, chegou aqui, ó. Vamos contar até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, galera. Você contou até 20, você vai apertar bolinha para sair, galera, beleza? Então você vai ir para a sessão offline com seu personagem online, galera. Muita atenção nessa parte. Ok, galera? Cheguei aqui, ó, com meu personagem online na sessão offline. Então cliquei Start. Vamos em jogo. Como não apareceu pra mim aqui, galera, eu vou sair. Não apareceu o jogador aqui pra mim, beleza? Não apareceu. Vou apertar bolinha. Apertei bola e apertei start novamente. Apareceu o jogo ali pra mim. Vim jogo, galera. Eu vou jogar aqui a missão Frank Lamar. Cliquei pra entrar, galera. Beleza? Vamos aguardar aqui. Ó, pronto. Eu já tô aqui na sessão online, galera, com o meu personagem aqui, beleza? O que que eu vou fazer? Eu vou modificar aqui meu personagem. Clico pra baixo. Vou em qualquer personagem aqui, eu vou nesse. No Franklin mesmo. Cliquei no Franklin aqui, galera, ó. Eu aperto bola pra sair novamente, beleza? Apertei Start. Vou em GTA Online, vou aqui, galera, ó, em sair da sessão online, beleza? Então, cliquei aqui pra sair, só que eu não vou sair, aperto bola novamente, apertei bola, já voltei bugado, galera, o que eu vou fazer? Vou apertar Select e vou cometer suicídio, apertei Select e vou cometer suicídio, ok? Cometi suicídio, galera, aqui, ó. Eu vou morrer em pé. Já morri, mas eu tô em pé, eu tô bugado. Já tô bugado aqui, já tô invencível, beleza? Já voltei invencível, galera. O que que a gente vai fazer? Aperta Start novamente. GTA Online. Vamos aqui, ó, em jogadores. Jogadores. E vamos ficar passando o cursor aqui por cima de todos os jogadores que estão na sessão, galera, ó. Beleza? Passei aqui, é só para desbugar mesmo os tiros, ok? Desbuguei aqui, galera, ó. Pronto. Já estou imbatível, galera, olha só.
Imbatível aí até a hora que eu quiser sair da sessão, beleza, galera? Galera, é um glitch muito foda aí. Uma dica que meu amigo aí, Danilo, me passou, beleza? Os créditos são todos para o meu amigo Danilo, beleza? O Biscoito Iraque, para quem já conhece, joga com ele na sessão aí. Então é isso aí, galera. O glitch foi esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, galera. Inscrevam-se no nosso canal, compartilhem com seus amigos. Like pra gente aí, galera, pra ajudar o canal. E até o próximo vídeo, galera. Fui!